Essa prova aqui ela é relativamente fácil, mas ela precisa de agilidade, tá? Ela é relativamente fácil, mas ela precisa de agilidade, ok? Então quem fizer em menos tempo leva 20 mil reais e a gente vai doar mais 20 mil pro pessoal do Rio Grande do Sul, né? Cada prova nossa, é, o mesmo prêmio que a gente doar aqui pra vocês, vai doar também pra lá, tá? Mesma quantidade do prêmio da prova. É, se hoje é 20 mil, então 20 mil vai doar pro Rio Grande do Sul e assim sucessivamente em cada prova, tá? Vamos doar pros órgãos sérios e competentes e que realmente esse dinheiro vai chegar para as pessoas que estão precisando. E todo o Brasil pode doar também, pode se juntar a essa causa, tá? O Rio Grande do Sul precisa da gente, mais que nunca. Vamos começar, gente? Vamos começar! Um, dois, três, já! Vai, Maurício! Isso, olha o tempo! Olha o tempo! Olha o tempo, pequenininho! Ei, recomeça, Maurício, recomeça! Pode recomeçar daí, onde você está. Isso, vai lá! Isso! Tem que pular! Quem tá correndo aqui, Maurício? Quem tá correndo? Vamos lá, vamos lá. Isso, no tronco, Maurício, sobe no tronco. Olha o tempo correndo, Maurício, olha o tempo correndo. Isso, pessoal, tá assim pra você. Isso. Vamos embora. Valendo 20 mil reais da Esportes da Sorte. A melhor de todas. A única que você pode confiar é a Esporte da Sorte ou a Ana Beck, as únicas que o Carlinhos Maia faz parte. Ih, o Maurício, levanta, não pode comprar ele, tem que ser em pé, Maurício. Tempo tá correndo. Já se foi um minuto. Isso, tem que ser em pé. Isso. Uma criança brincando com a gente. Vamos, Maurício, vamos lá, Maurício. Tem que bater na almofada, Maurício. Tem que bater na almofada, Maurício, vai. E bateu. Ei. Muito bem. Um, dois, três. Vem, Júlia, vai. Isso. Olha como flutua. Isso, é uma rata mesmo. Vai, o tempo tá correndo. Tempo tá correndo. Isso, esquenta toda. Valendo 20 mil reais. Bora. Isso, não pode. Tem que ser em pé. Tá desfilando, Júlia? Ok. Os tempos estão ótimos. Valerina vai ter que desafiar todas as suas estruturas pra você ganhar 5 mil reais na casa. Um, dois, três, já! Vamos, galera! Isso! Vamos 20 milzão, hein? Já é o seu muro! Isso! Não vai andando não, se joga! Eita! Igual uma pomona no São João. Você consegue, meu filho. Volta ali, você vai lá. Isso. Não pode nadar e morrer na praia, galera. Levanta. Bora, mulher. Isso, gostoso, rapaz. Bora. Representa. Já tá na xepa. Vamos lá. Isso. Boa. Sem medo, das galáxias. Isso. Se eu soprar, cai! Se eu soprar, cai! Isso! Desafiando as suas leis da gravidade! Joga o peito depois do outro! Você consegue! Bota o pé! Sobe com o pé! Você é forte, você é jovem! Isso! A dificuldade chegou e ficou, mas ela vai conseguir sair! Cláudia Helena Tavares com a gente aqui. Você consegue, Cláudia? Bota o pé pra cima. Se manchou toda. Ainda dá tempo. Ainda dá tempo de ficar em último lugar. Vamos, Cláudia, dá uma mão na sua obrigação. Ainda temos tempo. Você quer descansar aí, Cláudia? Cobra!
ela me dá uma pula. Você tira o pé, vai, você consegue, bota. Você tira o pé, vai, você consegue, bota o pé no lugar. Quer desistir, Cláudia? Não, não desiste não, só para acabar o tempo. Então vamos. Então ainda há tempo. Vai subindo, esqueça tudo. Esqueça tudo. Isso. Você consegue! Você consegue! Você consegue! Você consegue! Não, não é conseguir não, gente. Eu tô sentindo que não vai. Respira. Respira. Tira o pé de lá, tira o pé de lá da base. Bota pra cima o pé. Quer desistir, Clau? Quer desistir, Clau? Você só tem mais 30 segundos. Vai tentar, vai até o final. Supere esse limite, se você superar esse limite, você supera todos. Apenas esse, Clau. Supere esse limite, Cláudio. Tá todo mundo na loucura, tá todo mundo torcendo. Obrigado, Cláudio, 3 minutos. Obrigado por ter tentado. Foi muito bem, tá? É isso aí. Obrigado, Cláudio. Salve de palmas para essa Cláudio. Quem manda ser gostosa demais? É o seu três. Agora a nossa Dudinha. Ok? Preparados? Dudinha, que é uma energia. Esqueça tudo. Vamos lá! Já! Isso, tá indo bem, tá indo bem. Agilidade, valendo 20 mil reais, Duda. Já é as makes, Duda. Já é uma bolsa nova da Chanel, Duda. Isso, vai! Delícia! Ih, cuidado com o pezinho. Vamos lá, tá indo bem. Tá indo super bem. Vamos, acelera o passo agora que você vai super bem. Se você acelerar o passo agora, você vai bem. Isso, essa parte é tensa. Alguém quer ajudar a Dudinha? Ah, panheteiros. Vamos, Dudinha, vamos. Isso. Começou a balançar, dificultou. Começou a balançar, dificultou. Cuidado. Sentou. Botou o pezinho, foi. Foi bem, não foi. Foi bem, foi bem, foi bem. Foi bem. Bateu lá no esporte. Foi. Agora é o nosso Pumba! Preparado? 20 mil reais é 20 mil reais! Trouxe a bombinha de asma, já deu algumas bufadinhas para não ter problema no percurso. Isso! Vamos lá! Preparado? Preparado? 1, 2, 3, vamos! Vamos lá! Vamos lá! Isso! Começou bem! Começou bem! Começou bem! Tá indo bem! Tá indo bem! Opa! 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 Puta que pariu! Puta que pariu! Puta que pariu, Brasil! Tá indo bem? Pumba! Tá indo bem? Gente do céu, tá dando tudo de sim! Tá dando tudo de sim! Vamos lá! Gente instigante! Isso! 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 Toda uma galera aqui com vocês, Pumba! 20 mil reais é 20 mil reais! E mais 20 mil reais será doado pro Rio Grande do Sul, a mesma quantidade! Que a gente fizer aqui em provas, a gente vai doar pra lá e será doado pro Rio Grande do Sul. A mesma quantidade que a gente fizer aqui em provas, a gente vai doar pra lá. Isso! Foi bem, Pumba! Foi bem, Pumba! Foi bem, Pumba! Ei! Bora, cabelo de capacete! Meu irmão tá torcendo por você, velho. 1, 2, calma, calma, calma. Vamos, já! Vem, velho. Vai ser muito importante. Eita, filha do céu! Eita! Eita, porra! Eita! Isso! Isso! Nós vamos roubar, Belly! Gente, tô vendo sangue nos olhos! Tô vendo sangue nos olhos! Vamos lá! E a galera vai loucura com Belly! Isso! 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 Com garra! Isso! Força nos peitos! Força nos peitos! Isso! Tome, tome, foi, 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 foi. Aê! Gente, nada mais, nada menos que nosso Felipe Reis. Vai pagar o telefone, né? Vai pagar o telefone. Preparada, querida? 1, 2, 3, já! Vai! Relaxa, ela quer muito esse menino.
Ela tem um sair nunca vindo da criminalidade. Ela também merece. Gente do céu, nunca vi isso. É flash. É flash. Vamos lá. Ei, a plateia não gostou nada, não. Ah, olha, já pega energia negativa. Vai, você consegue, Felipe. Mostra que você consegue. Dame. Isso. Ficou doido, acho que ela ganhou. Ela ganhou. Vamos lá. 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 Pelo amor de Deus, quer pegar um almoço da chapa. Como é que vai ficar? Você quer dinheiro, né, velha? Vamos lá. Um, dois, três, nossa última mandata. Vamos, velha, já! Vai, tome, tome. Isso. No passo de tartaruga, ela vai. Isso, ela vai no cinto aqui, no tome. Eita, velha, filha da peste. Eita, velha, que mantelada do que... Ei, irmão, foi até o osso do que disse. Olha a coluna da véia sem vergonha. Tame, ela quer o dedo dela. Vai tremendo, mas vai. Ainda estou, a osteoporose grita agora. A osteoporose chega agora pra acabar com a minha velha. Isso. E olha a bucite, velha. Pelo amor de Deus, vamos. Ela vai em passo de tartaruga, mas vai. Foi, foi. Eita, amanhã não levanta. A diferença foi de 3 segundos. 3 segundos a diferença. Mas a gente vai chamar as 3 pessoas que foram melhores, tá? Quem foi o primeiro? Quem? Fala aqui. Ah, ok. Júlia Rata. E aí, Painho? 20 mil do nada? 20 mil do nada. Caralho. Só brincando. Ai. Felipe Reis. Meu Deus, é isso. Quer dizer, é uma pessoa. Flavinho. Flavinho, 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 calma. Valendo 20 mil reais, quem foi o em terceiro colocado. Em terceiro colocado. Vira pra lá, não é pra eu não. 20 mil é 20 mil. Júlia Vemos, que é a terceira colocada. Vaza. A terceira perde. Arrasou, mano. Por menos de 3 segundos. Flávio, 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 cala a boca. Flávio, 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 Flávio. Ei. Deixa, faz 40 com o tigrinho, amor. Então vai lá. Por menos de 3 segundos. 3 segundos. Eita. Por menos de 3 segundos. Flávio! Lembrando que cada prova que a gente fizer, a gente vai igual a quantidade do mesmo valor para o Rio Grande do Sul. Então, a primeira prova foi 20 mil aqui, que aí a gente vai dar 20 mil para o Rio Grande do Sul. Eu comi órgãos que realmente esse dinheiro chega para quem precisa. Eu já fiz muita, já fiz muita doação que não chegava para quem realmente precisava. Vai mandar repostar lá no fim também. Ok. Vamos lá. Por menos de 3 segundos. Flávio, você ganhou. Agora é o seguinte, vocês têm 2 horinhas para se arrumarem, porque vai ter a festa Galáxia daqui a pouco. Deixa eu fazer uma pergunta. Vocês querem ficar com o telefone na mão ou sem telefone? Com o telefone na mão. A gente vai liberar os telefones, mas não vai liberar mais não. Vai ficar todo mundo vivendo sem telefone. Vamos viver a experiência. A gente vai liberar só meia horinha no show da Glória, vocês gravam e depois voltam pra esse... Não tá legal, não tá? Temos mais 8 dias, a gente só tá aqui há 24 horas. Tem noção? Então é isso, vamos se arrumar. Às 8 horas a gente se encontra na Festa das Galáxias. Estão preparados para fantasias? Sim!
pusemos lá. Beijo, até já. Parabéns, R$ 20.000.